Eu não vou passar, não. Eu vou colocar na cama mesmo. Sua máscara já lavei ela. Eu vou deixar aqui que acaba. Que casa, gente, é uma coisa que Deus me livre. Sempre tem serviço pra fazer. Devido a essa pandemia aí, antes, no meu trabalho, eu limpava a casa uma vez na semana. Todo domingo eu ficava o dia inteiro por conta de casa. Limpava aqui em cima, limpava lá embaixo. Limpava, dava pra mim limpar só uma vez por semana, né? Tirando a cozinha, que é uma coisa que você tem que organizar todo dia. Limpar, porque não tem jeito mesmo. Mas o resto da casa, tirar pó, limpar vidro e espelho, era uma vez. Devido a essa pandemia aí, e aí eu tô por conta de casa. Em casa, meu trabalho não dá, que eu trabalho com decoração de festa, com salão de festa. E não está podendo alugar, né? Aí tem que ficar em casa. E é incrível, gente. Todo dia tem serviço para fazer. Eu que fiz, tá? Eu não gravei vídeo, mas o meu que só fiz com a espuma e o tecido. Coloquei uma LED depois que estiver pronto. Eu vou mostrar para vocês. Gente, eu não sou de tirar. Por exemplo, tirar a coberta, igual agora que tá frio, né? Tirar, dobrar e colocar no guarda-roupa, não. Eu já deixo a cama pronta, tudo na cama. Quando é verão, eu deixo de acordo também. Vou mostrar pra vocês como é que eu faço. É muito fácil e muito prático, sabe? Eu sempre deixo, olha, tá bem secado. Eu sempre ponho um lençol, que é pra proteger a coberta, tá? Pra não sujar ela muito, né? Porque aqui o lençol é fácil, né? Basicamente, se quiser, pode lavar quase todo dia, se quiser. Eu vou estar trocando. E é muito prático. Vou colocar o conjunto. Aqui, vou arrumar esse lençol. Aqui, gente, minha cama é o tamanho normal. Ele tá muito grande pra minha cama. Ele fica sambando. Eu não passo. Antigamente até passava, sabe? Hoje não. Eu não passo Olha, gente, o lençol novinho, esse lençol já tá rasgando. Eu não passo lençol, não, tá? Aí eu vou colocar ele aqui, tá bem amarrotado, tá? Mas eu esticar a cama, ele praticamente ele desamarrota. Aqui eu fui lavar as roupas. Aí eu faço assim, olha, põe um lençol normal. E aqui eu ajudo ele a esticar. Eu faço assim, ele próprio vai esticando e tirando os amarrotados. Antigamente eu passava, hoje, não, nossa, porque aí eu coloco, olha, a coberta por cima. Quando é de verão, aí eu já tiro, só deixo o edredom. E aí eu vou mostrar pra vocês, é muito prático essa coisa de ficar, dobra a coberta, tira a coberta todo dia. Eu acho que é um trabalho desnecessário, na minha opinião. Se a gente puder fazer pra diminuir o trabalho aí, porque a gente, nossa, é muito trabalho que a gente tem, né, gente? Casa, filho, e principalmente eu gosto muito de praticidade, então tudo que aí aqui, ó, eu já coloquei, tá? Olha, eu não tiro
tá, gente? Só tiro para lavar, né? E colocar na cama. Então, na altura de inverno, aí todo dia eu sempre coloco, olha, aqui tem um lençol de elástico, que é do colchão, né, proteção. Aqui eu deixo esse lençol, que é para proteger também coberta, né, para evitar que a gente passe creme. E eu coloco esse edredom em cima da cama. Quando é verão, aí eu tiro a coberta e deixo só o edredom e aquele lençol. Porque eu não gosto de ficar, tira coberta, põe, dobra, tira. Eu acho que eu gosto muito de praticidade. O que puder ajudar no dia a dia. Eu aprendi essa técnica, gente, lá fora, tá? Eu trabalhei lá fora. Meu primeiro emprego em Portugal, quando eu fui, eu trabalhar em hotel. Aí eu chego assim, olha, pra trás, ó. Então, aqui, olha, o lençol, ele vem até pouco. Eu vou até colocar ele um pouquinho mais. Eu não gosto desse edredom, esse relato dele. Antes, conjunto, eu comprei ele no Mercado Livre. Mas o material não é muito bom, não, sabe? Eu acho que vou chegar coberta. Aqui, nem sol, na verdade. Aí aqui eu deixo, puxo aqui, tá? Que é pra proteger aqui que entra a cabeceira. Deixa eu ver aqui, vai ficar muito no chão. Então, ó. Hoje eu volto a fazer esse processo porque acaba. Eu troquei esse lençol, o de cima, o de baixo eu já tinha trocado. Então eu faço assim, tá? A única coisa. Aí aqui, olha. Entra pra dormir de manhã, vem, é fácil, só fazer aqui, puxar, arrumar. Já fica tudo aqui na cama, só arrumar. Nossa, esse lençol ficou bem amarrotado, tá? Eu fui lavar roupa e eu tinha muita roupa pra colocar. Acabei colocando ele bem espremido no varal. Geralmente quando a gente lava ele bem aberto, né? Estica ele bem, ele já seca de modo que fica bonito. Mas esse aqui ele acaba depois melhorando o aspecto. Ó. Aqui. Vou colocar uma almofadinha. Depois ele acaba. Mas é almofadinha que eu acho tão lindo. E essas capinhas. Ó. Então fica prático, tá? Olha, eu sempre eu gosto de usar esse lençol por cima quando tá no verão. Aí eu deixo só o edredom, aí quando for dormir só faço isso aqui com o edredom, dobro ele e deixo aqui, sabe? Aí de manhã, quando acorda a gente já vem, é prático. Eu gosto muito de coisa prática pra vida. Aqui ficou ele bem, eu vou colocar ele aqui por dentro.
que eu tenho, eu vou mostrar depois uma varanda que eu tenho ali, uma área que suja demais, que é tudo aberto. E não tem como eu lavar porque não tem saída de água. Se eu jogar água, não tem como retirar água, sabe? Então esse aqui, essa esfregona, nossa, me ajuda bastante. Aqui é muito prático, olha, você põe aqui, tem uma rodinha, você roda, lavou, ó. Ó, é que você vem torcendo, ó, usa o pé, olha como é que é prático, olha. Torce de acordo com o que você quer, vai passando uma olhada, depois você vai secando. Então é muito prático, tá? Então é isso, gente, olha, eu já limpei tudo aqui, meu quarto, olha, coloquei os forros de cama, tá, eu sempre deixo aqui, sempre fechado mesmo, tá, dá muita, muita poeira aqui, principalmente aqui em cima, tá, vou mostrar mais ou menos, meu banheiro também já deu um jeito, já limpei. Tá tudo limpo, limpei o sofá, tá? Limpei aqui a parte aqui de cima, tudo. Aqui o quarto da minha filha também. Tirei aqui os lençóis de cama dela pra lavar, tá limpo. Aqui também a sala aqui de cima também limpei os sofás. Aí aqui também, olha, tudo limpinho, tá? Ó, a cama, troquei, né? Banheiro, meu banheiro também lavei. Lavei a sacada ali fora, até estendi roupa, também lavei, tá? Tá ali a roupa. Eu sempre deixo fechado aqui em cima, tá? É muita poeira. E aqui, gente, olha a cabeceira que eu fiz. Encantada, aquilo lá também, olha. Olha, eu vi isso na internet. Deixa eu ver aqui melhor pra mostrar pra vocês. Sabe, encantada. Eu mesma que fiz, tá? Aqui também, olha, baú. Eu já tinha, né? Aí o resto do tecido eu encapei, tá? De acordo...
Aí eu encapei ele, olha, ficou igual o tecido da cabeceira, tá? Aquele papel de parede também fui eu que preguei, tá? Esse aqui também. Olha, eu sou apaixonada por esse daqui. Então é isso, olha. Eu mesma decorei muita coisa aqui em casa, gente. Eu mesma que fiz umas gambas, umas decorações. Aqui, olha, e ali eu vou colocar um lustre, tá? Já comprei, falta chegar, né? Mas eu vou colocar ele, mas vai ficar só de enfeite mesmo, porque tem que puxar a parte, né? De energia, e por enquanto eu não vou mexer com isso, que eu tenho que pagar o eletricista, né? Ou vamos ver, mas eu vou instalar ele, vou deixar só mesmo de enfeite, tá? E aí vai ficar bem bonito, ele vai ficar ali como um pendente de cabeceira. Eu vou ver, né? Vamos ver aí quanto que o eletricista vai me cobrar. Então é isso, tá? Vou mostrar pra vocês mais pra frente. Aqui, ó. Ali tá a minha esfregona, que eu já vou descer, e o balde. É a única coisa que eu sei, eu subo e desço. Aqui tem um banheiro também que a gente nem utiliza. Isso aqui é uma cozinha, tá? Essa cozinha é... Aqui é a minha área. Olha, ali tá a minha gangorra, que é a minha filha. Aqui tá com o sol bem batendo ao contrário. Deixa eu ver aqui se vai dar pra... Vou ter que fazer ao contrário. Aí ali fica a minha máquina de lavar, minhas plantinhas aqui. Ali em cima fica minhas hortaliças, gente, que eu tô todo dia namorando elas. Então é isso, olha. Esse aqui, olha, a parte de cima toda eu já limpei, e agora vou descer pra parte de baixo. Embaixo eu não vou dar uma faxina hoje não, só vou mesmo ali tá as coisinhas que eu coloquei ali no chão, que é pra poder descer, tá? Aí aqui, olha, aqui é a parte que desce pra baixo. Aí lá embaixo eu vou só mesmo dar aquela pincelada, né? Mas não vou, porque... Olha, vai dar... Olha, 4h40. E eu tô querendo dar uma volta de bicicleta com a minha filha. Levar ela um pouquinho, né? Pra passear um pouquinho. Olha, gente, aquele tecido... Aquele é um tecido também, olha. Nossa, tecido deu uma dificuldade pra mim pregar ele. Eu que preguei também. Aqui é uma, era para ser minha área gourmet, mas para frente eu quero comprar aqui uma churrasqueira, colocar, né? Mas eu quero aquela gás, sabe? Que aí eu vou colocar ela aqui. Assim, ó. Aqui na cozinha, faltam uns armários ainda que eu quero instalar. Não muita coisa, muito pouca coisa, só mesmo para quando eu estiver aqui em cima fazendo um churrasco, né? E utilizar. Então é isso, gente.